Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Nos últimos dias uma teoria bombou pela internet. Me mandaram tanto essa teoria que eu resolvi fazer um vídeo aqui traduzindo, pegando uma tradução aproximada, discutindo alguns pontos, dando a minha opinião e, claro, acrescentando pontos curiosos, afinal, One Piece é só um, então todo mundo reunindo e sempre acrescentando. E você também pode, no final do vídeo aqui, acrescentar suas ideias e teorias para tentarmos descobrir algumas das coisas que foram ditas pelos nossos amigos teoristas. Essa teoria inicialmente foi criada por Yuji Hon, que é um canal japonês e que viralizou bastante mundo afora pelo canal americano Ohara, que fez uma tradução aproximada. Eu aproveitei que o usuário do Twitter aqui no Brasil, chamado Satoshitos, também fez uma tradução livre para o nosso português e vou me basear nela. Todos os links vou deixar aqui na descrição. Então vamos lá conhecer o quebra-cabeça da possível maior teoria de One Piece. Comecemos com a teoria original. No capítulo 253 de One Piece, durante o arco da Skypiea, nos é contado um pouco mais de informações de que 400 anos atrás, a Ilha do Céu na verdade fazia parte de Jaya, com ambas formando uma caveira ao serem unidas. O motivo para a separação foi um enorme knuck upstream repentino que acabou jogando Shandora às nuvens. E exatamente nesse mapa existe um detalhe que boa parte das pessoas acabou deixando de lado, ignorando, que é o fato de faltar uma peça no olho direito também da caveira. Tudo está completo por terra, menos esta peça especificamente. E acho que é óbvio onde tudo isso acaba nos levando, já que uma peça faltando pode ser literalmente o One Piece. Em japonês, One Piece é escrita no alfabeto katakana com One Piece, mas essa é apenas uma parte de toda a frase que introduziu o tesouro lendário para a história da série. Todos o definem como o grande tesouro One Piece, que em japonês é dito como Hito, Tsunagi Dai Hito. Inclusive Hito isoladamente representa tanto o número 1 como pessoas, o que acaba se ligando com o nome do tesouro em si e o seu significado, a ligação que causa entre as pessoas em busca de apenas um. Isso realmente mostra o quão engenhoso Eiichiro Oda pode ser com kanjis, jogos de palavras, números e ligar fatos com eventos da história. E a peça faltando de Jaya também pode se ligar com tudo isso de alguma forma. Então, basicamente, a teoria de que 800 anos atrás Jaya perdeu uma outra parte da sua ilha total, e esta parte seria o Reino Antigo. Isso tudo ainda é complementado com a existência do Grande Reino de Shandora na ilha, que se encontra completamente devastado e destruído nos momentos atuais da linha temporal. Adicionando mais provas para esse ponto, na capa do volume 24, Luffy está especificamente com a mão tapando o olho direito de Nico Robin. Já no volume 27, o mesmo também está com o olho fechado. E ambos os volumes que têm essas aparições fazem parte da junção de Jaya e Skypiea. E finalizando essa parte, o próprio Roger, a pessoa que descobriu todos os mais importantes segredos apagados do mundo, deixou uma mensagem escrita especificamente em um poneglyph na Ilha do Céu, chamada Skypiea. E esse motivo dele deixar esta mensagem ali é um tanto quanto misterioso, porque não em outro lugar. E é com Roger que temos mais coisas interessantes quando passamos a ligar ele diretamente com o grande explorador Montblanc Noland, o primeiro rei dos mares. Roger e Noland são dois personagens muito parecidos, mais do que aparentam, talvez até mais do que Luffy e Roger. E esse paralelo que pode ser criado entre ambos poderia ser uma dica de que Skypiea tem sim ligações com Laugh Tale e que a mesma seria uma parte perdida do Reino Antigo. Ambos possuem a voz de todas as coisas e conseguiram achar lugares lendários que atualmente são vistos apenas como lendas e mitos. Ambos também foram executados publicamente da mesma forma. E após as semelhanças, as inversões começam a aparecer. Enquanto Noland foi visto como um mentiroso,
Roger inspirou toda uma nova era da pirataria. Roger sabia como chegar em Leftail. Noland não sabia como voltar a Jaya. Noland chorou em sua execução enquanto Roger riu. Todos esses paralelos, não seria absurdo considerar que Noland acabou achando a parte do olho esquerdo, no caso Shandorah, e Roger conseguiu achar a parte do olho direito, que no caso seria Leftail. A cidade de Shandorah atualmente está claramente destroçada por qualquer que seja o motivo, não só por ocorrências do tempo, mas também indicando que houve um grande conflito nas suas ruínas. Shandorah é a única cidade conhecida que compartilha o mesmo tipo de escrita dos poneglyphs, já que foi defendido por seus ancestrais. E só para ligar ainda mais os Shandians com o clã Kozuki, a exemplo, é praticamente comprovado que eles estiveram presentes e reunidos em Jaya no passado. Em One Piece, até o momento, tivemos vários símbolos diferentes sendo mostrados, mas uns foram mais significativos e presentes do que outros. Um grande exemplo é o Sol, que além de representar Nika, o Deus Sol que surgiu atualmente, é presente também em várias partes do mundo. E justamente como o contrário do Sol, também possuímos a Lua, que é presente na tradução literal do clã Kozuki e também é muito importante para os Minks. Esses dois símbolos tão importantes para a história seriam representações perfeitas para os dois olhos da caveira que representa Jaya como um todo quando formado, com um sendo a cidade do Sol e outro sendo a cidade da Lua, e ambos sendo opostos, mas lado a lado. Existe uma certa regra geral de criação de roteiro que o Eiichiro Oda ele sempre segue para escrever One Piece, sendo ela de não colocar algo na história que não receba uma função posteriormente, seja um diálogo pequeno ou até mesmo datas específicas. É um termo chamado arma de Chekhov. Nada em One Piece é por acaso, ou mesmo é esquecido por seu criador. No flashback de Noland, Oda nos diz a data em que Noland conseguiu descobrir a ilha de Jaya, que seria 12 de maio de 1122. É algo curioso, pois datas completas já são raríssimas na obra. E em japonês, elas são escritas na ordem de ano, mês e dia. Com isso, invertendo as datas, temos os números 1122, 5 e 21. Assim, utilizando as pronúncias dos números em japonês nesta sequência, temos Hito Tsuni Kokoniru. O 1 está aqui. E curiosamente, no volume 31, temos escrito isoladamente Kokoniru, que significaria eu estou bem aqui. A próxima data que Oda nos dá é 16 de novembro de 1127, quando parte de Shandorah foi elevada aos céus. E fazendo o mesmo com o jogo de palavras em japonês, conseguimos Hito Tsunagi Irito Todoroku. Traduzindo para o português, chegaríamos em algo como O Um ruge com a reverberação de um sino. Coincidentemente, o sino presente em Skypiea faz parte de alguma tradição muito antiga e uma promessa não cumprida pelo próprio Noland, mas cumprida por Luffy, vontade herdada. Do mesmo jeito que Joy Boy também deixou uma promessa para a Ilha dos Tritões, que acabou resultando em seu poneglyph de desculpas deixado a Poseidon. Novamente brincando com os números que nos foram dados por Oda, subtraindo a distância entre 800 e 400 anos, que foram os momentos de ambas as promessas documentadas na história. Obviamente temos o número 400, que subtraindo com os anos das datas dadas por Oda, conseguimos 722 e 727. Provavelmente no ano 722 foi feita a promessa de Joy Boy na Ilha dos Homens Peixes, e 727 a destruição do Reino Antigo veio a ocorrer. Assim teríamos a promessa sendo feita e não cumprida, e isto sendo representado por ambos os números que acabam entrando perfeitamente em meio aos 800 anos da história
que foi simplesmente apagada. Os anos 722 e 727 do calendário condizem perfeitamente com o século perdido. Agora, usando esses números em capítulos, nós conseguimos fazer mais paralelos curiosos e interessantes para adicionar ao seu repertório. No capítulo 727 do Flamengo, acaba explicando sobre a criação do governo mundial paralelo. E se criarmos mais paralelos, 722 provavelmente foi o ano da criação do próprio governo mundial. Diola cria uma arte que muito provavelmente representa de um lado o Sol e do outro representa a Lua. E isto lembraria a destruição do reino antigo, a ruptura, se tornando um paralelo com a própria tragédia que veio acontecer depois em Dressrosa. No capítulo 727 do Flamengo, conta como foi o processo de destruição do governo do rei Riku em Dressrosa. E como os paralelos representariam também a destruição do reino antigo. E ok, agora é preciso ligar Dressrosa de alguma forma com o que já sabemos sobre Skypiea. Mas isso é até um tanto quanto simples de se conseguir fazer isso, porque o próprio arco já faz isso de uma maneira bem direta, já que Noland é visto como um herói lendário pelos Tontatas que foram libertos pelo seu salvador. Agora voltando ao capítulo 292, temos Noland fazendo a promessa a Calgara. E o nome desse capítulo é O Encontro da Metade da Lua Escondida nas Nuvens, se for traduzido literalmente. Com a Lua já sendo naturalmente um símbolo de grande importância para One Piece, e esta menção de sua metade ser feita em um capítulo tão importante em que Noland surge, poderíamos imaginar o D como uma metade de uma. Do mesmo jeito que também poderia ser a metade de um sol. Dessa maneira, a vontade dos D seria alcançar o amanhecer, assim trazendo o sol novamente para a sua família também, e assim completando toda a vontade dos D. Agora, na teoria original, Enies Lobby seria o lugar onde Left Tail e o olho que falta da caveira de Jaya se encontram. Para reforçar isso, foi utilizado um jogo de palavra. Enies Lobby é conhecida como a Ilha da Justiça, e em japonês é Shihou no Shima, uma palavra que também tem diversos significados escondidos, assim como a própria palavra para One Piece. A palavra Shihou tem variações até curiosas, podendo ser traduzido como justiça, quatro direções, informação secreta e grande tesouro. Então teríamos a ilha de quatro direções apontada pelos quatro Road Polyglyphs. E para fechar com tudo na teoria, Roger diz na sua execução: Konoyono subiteu o Sokone oidekita. Eu deixei tudo neste mundo. Soko em japonês significa lá. No entanto, também tem um segundo significado quando você pesquisa. Soko significa fundo. E isto ligaria o tesouro a estar no fundo do buraco de Enies Lobby. Então essa é a teoria original. Vamos lá. Primeiro, o que eu achei da teoria em si? Eu achei deveras interessante, obviamente, mas ainda não é uma ideia perfeita. A parte de Jaya parece razoável para mim, mas a parte de Enies Lobby parece muito improvável de vir a acontecer. Mesmo Jaya, eu creio que nunca foi questionado por nenhum fã que lá não tivesse conexões com o Reino Antigo, porque qualquer lugar com um Polyglyph obviamente tem conexões com o Reino Antigo. Agora, Enies Lobby, eu não consigo ver qualquer sentido, porque é ignorado um fato muito importante. Left Tail é a última ilha da Grand Line. Última ilha. No Novo Mundo e não no Paraíso. E isto é comprovado diretamente no mangá. Capítulo 105. Crocus ilustra isso e nos diz: Left Tail é o ponto final da Grand Line. A última parada de todas as linhas. Não só isso. No capítulo 820, que gera muitas interpretações errôneas, Nami diz a Inuarashi que seguir o Log Pose, uma hora, todas as rotas vão dar em um lugar que ela havia presumido ser Left Tail. Mas Inuarashi nos diz que no fim do Log Pose é onde você aprende sobre os mistérios do que são os Poneglyphs e a civilização que deu origem a eles.
A última ilha do Logpose é Lodestar. E aqui vem a interpretação errada. Inuarashi diz que Roger recomeça a sua aventura quando chegou em Lodestar. Isto é a pura verdade. Vimos ele pedindo Oden emprestado para a Barba Branca, passando por Skypiea, Water 7, Ilha dos Homens Peixe, Zou, Wano. Toda a jornada final de Roger é para frente em direção ao novo mundo. E somente com os 4 Road Poneglyphs ele pôde passar à frente de Lodestar, pois é impossível se navegar depois desse lugar. A única forma de se guiar nesta parte onde log poses não funcionam é com os Road Poneglyphs. E o próprio Inuarashi finaliza a questão de Left Tail ser a última ilha da Grand Line, nos dizendo que Crocus sabe aonde fica Left Tail e não mentiria sobre isso. Além disso, a construção do mundo inteiro é um dos maiores pontos da história de One Piece de Eiichiro Oda. Voltar a ilhas já vistas não é tão empolgante quanto outras opções desconhecidas. Eu pessoalmente não gosto disso, acho que você também não, e creio que nem mesmo Eiichiro Oda também gosta de revisitar outras ilhas. Então eu vejo aqui mais como um monte de descobertas interessantíssimas do que uma teoria completa. Eu gostaria de adicionar mais alguns pontos que pode levar você a uma interpretação diferente, tipo Luffy quando chega na última ilha. Primeiro de tudo, a caveira incompleta de Jaya, a cidade de Shandora como sendo o sol e o ano como sendo a lua. Isso faz muito sentido. Se lembrem que o ano era conhecido como o país do ouro. E curiosamente não temos ouro nenhum no país de Wano, mas em Shandora isso tem em abundância. King parece ser de uma raça ligada ao povo dos céus. Isso claro, se as suas asas forem realmente reais, porque as de Hitetsu já vimos que não são. Ele tirou durante o Festival do Fogo. Os jogos com datas e capítulos é uma coisa que eu realmente não consigo ver como sendo de todo verdadeiro, pois Oda não imaginou One Piece para ser tão grande assim. Ele mesmo já disse em diversas entrevistas que queria 5 anos para a série inicialmente. E por mais que ele ligue pontos do início da série com outros momentos de forma fantástica, programar especificamente um capítulo para isso é algo que eu diria ser quase humanamente impossível. Se você narra uma história e tenta deixar ela coesa, não dá para se prever essas coisas. Os D sendo parte incompleta, buscando a outra parte que seria algo ligado à vontade do D, o Sol e a Lua reunidos, é simplesmente maravilhoso. Isso aqui eu diria que é quase que um spoiler. Mais ainda, é citado sobre as artes de Giola. E aqui, se você parar para olhar um segundinho a mais, você vai ver muito mais do que apenas o Sol e a Lua. Você vê um rei chorando em desespero, que possivelmente pode ser Joy Boy. E mais ainda, ao lado temos uma asa que representa o povo do céu em alguma instância. Temos também um gigante. E gigantes com toda certeza vão ser peça fundamental no desfecho da série. Se lembrem que eles também adoram o Deus do Sol. A maioria dos lugares da Grand Line são todos conhecidos nos demais oceanos através do livro chamado Bragman. São considerados contos de fadas que existem nesse livro para quem nunca esteve nos locais. Bragman foi um dos muitos livros mantidos na Árvore do Conhecimento, localizada na própria ilha de Ohara, que ficava no West Blue. E 22 anos atrás estava entre os livros que foram salvos pelos arqueólogos de Ohara da destruição causada por um Buster Call. Inclusive, uma das partes escritas que Nami veio a ler foi escrita por Luiz Arnaut. Curiosamente, esse nome, Luiz Arnaut, aparece nos contos da história do Brasil. A parte interessante do Bragman é que as pessoas consideram mentiras, mas o Oda respondeu em um SBS sobre esse livro. Ele diz que você descobrirá isso, se são mentiras ou não, através das viagens do Luffy, que espelha o que está no livro. Quando se pensa em um explorador e um mentiroso, Noland é a primeira coisa que se passa na cabeça. Então pode ter contos de Noland nesse livro também. Enfim, alguns pensamentos que eu queria adicionar para vocês também criarem as suas teorias. Eu acho muito legal ver como os japoneses podem criar coisas para lá de interessantes por terem todo esse entendimento sobre os jogos de palavras possíveis que são utilizadas
pelo criador. Possivelmente eu revisite mais desse mundo. Como eu disse, é um compilado de informações muito interessantes, muito curiosas, que pode gerar outras e outras teorias aí para conectar tudo. One Piece é real, é muito legal a gente tentar fazer esses vídeos para descobrir mais coisas. Mas é isso, uma teoria para lá de interessante. Parabéns aí para os criadores da teoria. Estávamos em falta de teorias novas que revolucionavam a mente dos fãs. Talvez a última grande foi a do propósito herdado, da destruição da Red Line. Espero que você tenha se divertido. Se você gostou, então deixa um like, compartilha com seus amigos que me mandaram tanto esse vídeo. Até a próxima, valeu por assistir. Fui.